là la danse de l'aigle du Sud et c'est une très belle expérience pour moi au niveau des énergies, au niveau de tout ce travail qui se fait sans passer par le mental, qui se fait dans les énergies, dans l'amour. Et pour moi, c'est une très belle expérience. Tudo que você precisa está dentro do seu coração. Não tem doutrina, não tem palavra, não tem mestre. Ela falou, não sou eu, Chai nenhuma, não é ninguém. O seu único mestre é a sua experiência de vida. Tudo que você precisa está dentro do seu coração. É um amor que liberta, porque ele te devolve para dentro de você. Eu sinto como se esvaziasse meu ser. Como se aqui eu pudesse relaxar minha mente, tudo aquilo que eu penso, aquele monte de minhoca da minha cabeça, e voltasse para a cidade com a alma mais tranquila e mais confiante daquilo que eu sou. Para mim é muito importante a experiência de conexão numa prática, uma prática que leva à integração. E todo o meu trabalho é de integração e autoconhecimento e desenvolvimento de si. A gente precisa de uma experiência de verdade para se conectar, que a gente não se conecta através do pensamento e do mental, e nem apenas de uma intenção. A intenção, ela tem que ser clara, mas ela tem que ser posta em prática. Eu consegui aqui achar esse equilíbrio entre o masculino e o feminino.